Fui mal, é a última coisa que eu quero ouvir nesse momento. Sr. Tamani, me conceda autorização para que eu possa assumir o controle do Cheetah. Não tem jeito, está completamente fora de controle. Nunca pensei que sua habilidade de absorção de dados seria tão poderosa. A única forma de parar o Cheetah seria do jeito antigo, mas eu não acho que minhas habilidades são bastante para acabar com o HP dele. Fiera, só você mandar um console, correr os dados, encontrar ele no console e colocar lá HP igual a zero. Pronto! Era só fazer isso. Tá me dizendo que os GMs não tem um jeito de localizar coisas inseridas no jogo e quebrar e automaticamente... Cara, jogos offline, você pode abrir o console e zerar o HP de qualquer coisa que esteja na tela. Mano, ela acaba de dar um show contra outra hacker e aí vai lá e... Ah, eu não posso fazer nada aqui. Que pariu. Aí, claro, sobra pra gente, né? Sereta GM, por favor, deixa a batalha com a gente. Isso mesmo, não se esqueça de nós. Não precisa fazer tudo sozinha. Isso mesmo. Os anjos negros caídos vão te dar uma mão. Eu vou lutar também. Eu também. Eu ainda estou com apenas 1 de HP, mas... Eu devo conseguir dar conta dos fracos. Cheetah será isolado na Chrono Wasteland. Por favor, façam seu melhor. Certo, vamos lá, pessoal. Não entendi por que aquela transição, mas ok. É um efeito da Noir ali, eu não sei do que se trata. Peraí, por que eles chamam de Big Seven? Nossa, Big Seven. Eu realmente espero que isso não seja... Quer dizer, pode até ser uma referência, mas whatever. Whatever! Tá, apareceu deserto, mas eu não vou no deserto ainda. Deixa eu falar com a Noir rapidinho. Certo, isso deve resolver a papelada de Last Station. Isso deve resolver a papelada. Eu tenho muitas coisas para pedir para os engenheiros de Last Station também. Não há garantia que os ataques não vão mudar de rota para outro lugar. Temos que ter cuidado com as redes da nossa nação sendo craqueadas. A propósito, parece que a Basílica de Planeptoni também vai nos ajudar. É melhor deixar esse tipo de coisa com os experts. Estar bem preparado significa que não teremos preocupações. Talvez seja a hora de eu pedir uma ajuda também. Olá, peço desculpas pela ligação repentina. Já faz um tempo. Você...
Você já sabe sobre a situação atual do Four Goddesses Online, certo? Pensei em pedir a sua ajuda. Como de costume, é claro. Sem problemas. Fico muito feliz pela sua compreensão, seu entendimento rápido. Por favor, faça isso do jeito usual. Agora, vamos fazer o que podemos. Eu queria saber quem é essa engenheira para quem a Vert ligou. Honestamente, eu não sei. Bom, o Chrono Wasteland está aberto. Deixa eu só ver se a guilda abriu alguma coisa. Não, essa parte do jogo... ainda não abriu. Vamos lá então, Chrono Wasteland. Respira fundo e vai, essa dungeon é chata. Essa dungeon é chata, eu não vou nem brincar. Já vai demorar muito do jeito que eu tô? Esse lugar é muito esquisito. É só minha imaginação ou meu display está ocasionalmente dando problemas? Ver esse tipo de coisa tá fazendo minha pele arrepiar. Não, não é só você. Nós já vimos isso antes. Eu também estou vendo. Cheetah deve estar por perto. Até agora, Cheetah acumulou dados da Kiria, Kuroneko Hime e vários lugares deste mundo. E ainda por cima, ele está completamente fora de controle. Deveríamos assumir que ele não tem fraquezas exploráveis. Bom, primeira coisa. Vert, porque a gente vai acelerar um pouco as lutas, usando fraqueza de inimigo. Não tem uma skill de ataque decente. O negócio com ela é magia, mas eu deixo a Nep como ataque mágico. Porque ela vai pegar buff de dano com essas skills e que na verdade o que eu preciso dela é só o suporte mesmo. Porque ela gasta já muito SP, eu tenho que economizar isso. Ok, a seguir a gente vai usar itens para acelerar nossa vida. Eyes of Nage e Grip, só pra não... E eu adoro a música desse lugar. E vamos lá, começou. Já começamos bem, porque essa dungeon vai ter, acho que todas as armaduras do... Enfim, essa dungeon, se minha memória não falha, vai ter todas as armaduras finais das personagens. Então, não tenham medo de abrir esses baús. Se eu não me engano... vamos lá. Eu vou bater nesse Dogu mais porque eu quero recuperar um pouco do meu SP. Ah!
E vocês vão querer carregar a barra de SP de vocês pra deixar o boss claro de novo muito fácil. Morra, sucumba, faleça. Aí mais uma item tipo sacerdote. Roupa da Encanter também. Tá tudo aqui. Tá tudo, acho que. Eu acho que são todos aqui. Se não estiverem, os itens da próxima das classes das candidatas vão estar disponíveis em outro lugar. Ah, deixa eu trocar pra verde. Esse lagartixão é fraco contra a vento, né? Beleza. Deixa eu matar esse lagartão aqui, que ele é chato. Ai, mas o foda, velho. Blan, faz um favor. Isso, obrigado, Blan. É isso que eu tenho que fazer. Eu vou matar primeiro esse cara, que ele é chato, mas eu vou deixar o buff de elemento pronto. Blancuro, pessoal, puta que pariu. Nora, com você, vai. GG. Agora a gente vem aqui nesse cantinho que tem nada de importante. Então, bicho fraco, sucumba. Pelo nome. Deixa eu ver. Pela cor, pelo nome. Pera, será que é uma skin nova? Não. Ah, é da Uni. Cara, essa skin da Uni é muito badass, ô caralho. Não, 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 deixa eu mostrar aqui a skin da. Eu não quero usar na barriga delas, diabo. Eu quero mostrar a skin delas. Ai. Não sabia que isso aqui era a skin da Uni. Nem lembrava o nome dela. Vocês sabem que eu tô fazendo isso mais por capricho do que qualquer outra coisa, né? A gameplay tá mais caprichada que outra coisa. Eu não tô interessado em. Eu não preciso, na real, fazer esse negócio de ficar alternando. É, alternando equipamento, alternando. Sabe? Deixa eu ver, tem uma coisa pra lá, né? Opa. Opa, Witch Dress é da Nap Gear também. Ai, não é. Customize. Não, vamos ver tudo. Como é que eu reseto a câmera? É, que legal, esqueci como reseta a câmera desse jogo. Ah, é só trocar de personagem. Cara, essa skin da Nap Gear também é muito maneira. Esse jogo ficou muito legal. As skins desse jogo ficaram muito foda. Foi um trabalho de primeira que esse jogo fez. Aquele ali são fracos contra raio e gelo, se eu não me engano. Raio e gelo. Obrigado, Blan. Nep já tinha apanhado bastante. Vai, falei, essas pumba. Tá pra caralho. Cara, eu não sei andar nesse mapa. Real é. Eu me perco muito fácil nesse lugar aqui.
A gente pode vir pra esse lugar pra ficar farmando esses Unusual War, Unusual Timber. E a gente precisa disso, deixa eu... Aí a tartaruga manda o break, não adianta nada, dá o break dance louco aqui. Pera aí, deixa eu matar esse... Opa, não! Vamos jogar um pouco com a Blanche, porque sim, né? Pronto. Vamos fazer o Air Strike aqui, ataque aéreo. E eu acho legal porque ela ataca mais rápido no ar do que no chão. Roubada. Opa, o Ford Grass, legal. Tem um baú pra lá, né? Vou ter que dar a volta. Vamos rapidinho pegar ele, então. Enquanto isso, a gente vai carregando barra de especial. É sempre bom a gente fazer isso. Ah, não tá ali, né? Eu acho que isso aqui é só que a gente cura. Tá, tem um Dogo de metal aqui mais pra frente, mas eu não vou enfrentar ele, mas nem que a vaca tussa. Ai, eu não entendo porque a Vert ativa o Wind Relief se essa porra de inimigo é fraco contra gelo e raio. Interessante, ele dropa aqui de cura. Ó, aquele Dogu de metal, eu vou ficar muito tempo pra matar ele, então eu vou deixar. Eu vou pular isso pra quando eu estiver fazendo farm. Cura o time. Pra Blan isso aí é troquinho, filho. Esse MP aí que ela gasta é troco. Ainda mais porque recupera isso aí fácil. Ainda mais se você souber jogar de Blan, velho. Não, sério, se você sabe jogar de Blan aqui, você tá tranquilo. Tá, pra cá. Vamos lá, gente, vamos lá. Vou pedir ataque. Isso, velho. Isso. Trouxa. Dá buff de defesa. Aliás, esse jogo ele simplifica muito. Tudo que você toma de dano pode ser reduzido dando buff de defesa. Tudo, sem exceção. Os jogos que fazem isso, no caso, são os jogos da série Shin Megami Tensei. Eles têm esse negócio de você dar buff de defesa pra reduzir tudo que for dano que você pode tomar. Eu acho isso meio estranho. Bug de som, de merda. Na verdade, tudo a Vertula usa essa skill dela de boost elemental como uma espécie de buff normal, cara. Isso é importante vocês lembrarem, porque isso pesa também no jogo. Quando ela usa essa skill, você tem que pensar... Caralho, 666 de dano. Então assim, se ela usar, por exemplo, gelo ou vento, você tem que usar algum buff de ataque. Se ela usar raio ou fogo, você tem que usar buff de defesa. Ó, ela deu buff aqui, então buff de ataque. Pronto, complemento o time.
Viram? Esse é o segredo pra... Pronto, Metal Ring, nice. E agora vamos pegar aqui o último baú. Nice. Mysterious Horn. Ah, é drop do bicho. Drop do bicho. Ah, pegou Burn, ô merda, viu? Nossa, double kill. Double nap. Nepado duas vezes, meu amigo. Ah, tá. Só falta mais um lugar. Ele reviveu. Eu não acho que eles são invencíveis, mas quantos mais temos que derrotar antes deles desaparecerem? Não temos tempo pra isso, mas que irritante. CPU, deixa isso com a gente, os Anjos Negros Caídos. Acredito que seu grupo seja o mais forte entre todos nós. A CPU tem uma chance melhor de vencer a batalha contra o Cheetah. Certo, vamos deixar isso com vocês. Foi mal, cortei aqui. É, não se preocupem, vocês também não precisam se preocupar, nós podemos cuidar disso. Vamos lá, gente. Só uma ceninha extra. Cara, eles perdem muitas chances. Via Factor, eu sei que não é o objetivo deles, mas, cara, eles perdem muita oportunidade de fazer coisas maneiras. Tipo, vamos colocar nesse momento uma cutscene dos nossos personagens em batalha. Vamos colocar modelos 3D aqui na batalha. Não vamos deixar o jogo somente com esses diálogos. Vamos colocar NPCs lutando aqui. Vamos colocar monstros aparecendo e o jogador tendo que lutar com eles. Cara, Dirge of Cerberus fez isso. Inclusive, você tinha que proteger aqueles NPCs idiotas como objetivo extra da missão para ganhar mais experiência no final. E aqueles NPCs são inúteis. Mas se você protegesse eles, você ganhava com isso. Você ganhava mais por isso. Inclusive, seria legal se a gente tivesse esse tipo de coisa nas dungeons, sabe? Já que as fases não vão ser contínuas, não vai ser um mundo aberto, a gente pode criar um sisteminha de missões. Pelo menos eu acho que o jogo teria sido muito mais inteligente se tivessem feito assim. Bom, vamos colocar a Vert pra lutar logo, pra ela poder quebrar o Cheetah no começo. Achamos o Cheetah. Ele parece estar com dor. Mestra Mine. Desgraçados. Desgraçados. Com a Mestre Mine. Oh, isso é tudo mal entendido. A gêmea pegou. E foram vocês que... parece que ele não vai escutar. Não perdoa. Eu não perdoarei vocês. Vocês morrerão junto com o resto deste mundo. Parece que ele realmente ganhou poder.
Pode vir. Nós apenas temos que acabar com isso de uma vez por todas. Vamos esmagá-lo. Sim, você tem razão. Não há necessidade de pensarmos mais nisso. Vamos acabar logo com tudo isso. Não importa o quão forte o inimigo seja, as deusas sempre vão vencer. Vamos lá, pessoal! Sem chance, nós não estamos causando nenhum dano. É o que eu acho que podemos esperar de um cheater. Ou um cheater. Bem, ele é os dois, então você sabe. Porra, Oni. Fraco, muito fraco. Pensei que eu pelo menos poderia aproveitar um pouco isso. Pensei que eu poderia pelo menos aproveitar um pouco disso, mas é uma grande decepção. Ah, esse é realmente uma classe de trapaceiros. Como vamos derrotá-lo? Estão todos bem? Eu vou preparar os dados antivírus que eu recebi da GM. Por favor, segurem o cheater enquanto isso. Afirmativo, estamos contando com você. Ok, prepare-se para a parede infinita de diálogos que virá depois disso. Vamos derrotar o boss e... Ah, nem é a música de boss de verdade. Puta que pariu, eu esqueci que a Vert é ruim pra fazer isso. Esqueci que... Mano, a Vert, eu não posso tentar fazer essa graça com a Vert. Pera aí, eu tenho que ficar longe pra bater, a Vert é ranged. Deixa ela... Pera aí. Vamos lá. Toma, sucumba. Pera aí, que agora tem que ficar tranquilo. Eu quero ver se ele vai soltar, se ele vai ter tempo de soltar o Kamehameha dele. Puta merda, eu acabo de fazer uma bela de uma cagada. Pera aí. Merda. Deixa eu zerar um pouco a barra. Puta, eu achei que a minha barra tinha acabado. Mas agora sim, pare. Vert. Snap. Eu acabei deixando a... Puta, a barra dela despencou, velho. Ei. Pera aí, agora eu vou ter que encher de novo. Puta que pariu, minha barra já devia ter acabado. Desgraçado, meu. Pera aí, deixa eu ver se a Noora recuperou um pouco. Puta, a Noora não tem nada. É, a Nep é a próxima pra cair. Pera, deixa eu fazer um combo aqui com ela. Ah, lá vai o Kamehameha. Ai, buceta, viu? Ainda bem que eu tinha essas poções. É um inferno esse skill, velho. Já era pra ter acabado essa luta, que merda. Lá vai.
Aí agora deu pouco dano. Tá bom. Pera aí, vamos ver se ele vai atacar. Toma. Sucumba, maldito. Ai, merda, essa... era pra essa luta ter acabado muito rápido, mas eu... Mano, que raiva, velho, esse negócio de transferir personagem e continuar caçando a barra. Merda.